ele é bem diferente. Hoje nós vamos falar um pouco sobre turismo, mas para você que acha que turismo no Rio Grande do Norte é único e exclusivamente aqui em Natal, nas praias, está muito enganado. Vamos conferir a FEMPETUR, que abrange todo o Rio Grande do Norte. E você vai conferir tudo isso aqui com a gente. Vamos lá? Pessoal, já chegamos aqui no FEMPETUR, Feira de Turismo no Centro de Convenções. Vem conferir com a gente! Sou filho lá do sertão, das brenhas do Seridó. Cultura é minha paixão, poesia é o meu xodó. Sou uma estrela brilhando lá longe no firmamento. Sou o rincho do jumento quando o dia vem raiando. O vaqueiro levantando cedinho de pé no chão, com uma caneca na mão desleitando a vacaria. E eu sou a voz da poesia, divulgando meu sertão. Bolsa da memória, cada palmo de vida desse chão, cada choro de chuva no sertão, cada dedo marcado na história. Vou fazer da defesa a trajetória e sair pelo mundo divulgando tudo que conheci, apresentando nos recantos distantes dessa terra. Quem conhece o sertão de serra a serra, sai daqui com o peito soluçando.